a chance. Tenho coisa melhor pra fazer. Eu já vi qual é a tua. Você provoca, mia e foge pras suas amiguinhas, porque sozinha você treme. Esvazia! Esvazia, concentra! Cara, nem os fundamentos você sabe mais. Equilíbrio é fundamental. Enfiamos o pé na jaca? Primeira vez na vida, acredita? Você cheira a inocência. Não generaliza que você dança. É uma promessa. Nossa, como balança. Engraçado. Me meti nessa confusão porque briguei com meu pai. Agora eu tô me matando de trabalhar como ele queria. Tudo bem. É no que eu gosto. Não tem nada melhor do que trabalhar com criança. Ver elas aprendendo. Como descobrir o corpo, a elasticidade, o ponto de equilíbrio. Pisquei e virei meu pai. Máquina de dar aula. Recusei fazer por ele. Fiz pela nenê da Maria, pela turma na Rocinha, pela galera, o filho dos outros, a mulher dos outros. Não quis o que meu pai sonhou pra mim. E não consigo sonhar o meu. Todo mundo sonha. Às vezes não lembra. Medo do próprio sonho. Não sou esse cara legal que todos pensam. Bobeou, escapa. O que dá porrada. O que quer, o que não pode. O que ele não pode de tão perigoso?